Pontinho piscando o quê? Coração. Lembrando que a gente está cumprindo uma ordem judicial para fechar o hospital. A Secretaria de Saúde será responsável por transferir os últimos pacientes. A gente fez uma avaliação na regulação e todos já foram liberados para transferência. E o hospital internou mais uma paciente, essa aqui. O nome dela é Júlia de Souza. Então você vai me tirar daqui? Você tá com medo? As paredes estavam fazendo um barulho muito estranho. Vou cuidar de você. Promete? Prometo. A menina da UTI sumiu na transferência. Eu chequei em todos os hospitais, ela não tá em lugar nenhum. É impossível ter sobrado alguém dentro daquele hospital. Ela não podia ter sumido assim do nada. João, você tá tão obcecado com a história dessa menina que você tá vendo coisas onde não tem. Você tem que me ajudar. Não para de chorar. Não tem ninguém aqui. Agora ela tá sempre aqui. Eu preciso resolver isso.